Resolvi repetir o vídeo porque eu senti que a primeira versão saiu muito tremida. Eu resolvi fazer algumas coisas. Eu comprei um brucutu, que é aquela pecinha do esguincho. Um dos lados não estava funcionando, a mangueira tinha saído e ela estava toda ressecada. Então não teve como engatar ela de jeito nenhum. E olha, sofri para arrancar o brucutu velho. Não sei se tem uma técnica, mas a técnica que eu arrumei foi meter o estilete por baixo dele e cortar ele para que ele saísse. Aí depois veio o problema de como eu vou tirar colocar. Não conseguia colocar. É nessas horas que às vezes eu me arrependo e fico pensando, poxa, eu deveria ter levado uma oficina. Porque às vezes esses caras têm uma mágica lá, sei lá, o cara se enrosca aí, dá uma de cobra, se mete o pescoço, a cabeça ali dentro e se enrosca daqui, se enrosca dali. E às vezes eles conseguem fazer coisas que, quando a gente que não entende, não sabe como vai fazer, não consegue. Eu sei que eu já tô todo arrebentado, já cortei um dedo, já tô coisado, mas a combosa tá ficando bonita. Os bancos dela tão bons. Não sei o que que eu vou fazer com os bancos dela, mas a probabilidade é que eu venda, certo? O estepe eu vou ter que trocar, uma das coisas que eu vou ter que botar nela. Tô com dificuldade de encontrar um estepe meia vida. Talvez eu tenha que comprar um inteiro. Eu sei que a cola coração, depois que ela passar na vistoria, que for com o meu nome, ela vai ficar lindona. E eu vou ter muito que mexer nela. Já começa por aí que ela está com um problemazinha no Bendix. O Bendix está demorando muito a sair. E esse Bendix, quando demora muito a sair, vai chegar um dia que ele não vai sair de jeito nenhum e eu vou ter que levar ela para a oficina. E Deus sabe se eu não ficar na rua por causa desse troço. Certo? Eu sei que carro, antes de dar o prego, ele avisa. E ela tá me avisando que eu tenho que mexer no motor de arranque. Não é barato. Aí talvez vai uns R$ 300 ou mais. Eu só tô gastando nesse carro. Nossa Senhora. Eu acho que antes que eu entregue eles para Vitória Motorhome, transformar ela no motorhome, eu vou gastar um monte de dinheiro.